Fala galera, beleza pura? Vídeo novo se iniciando, ferinha na área. Galera, olha o barulho da marcha Ford Cargo, olha. Dá pra ouvir? Olha o barulho, vai vendo. Eu fiz um vídeo trocando uma peça no reparo da marcha do Ford Cargo, né? Esses tempos atrás aí, né? Então tô mostrando pra vocês que não foi resolvido só com aquele reparo lá. Vou mostrar pra vocês. É que eu tô querendo mostrar o barulho. Quando vocês escutarem esse tipo de barulho, eu vou mostrar qual peça que vocês vão trocar do caminhão de vocês aí. Então, esse vídeo aqui eu vou mostrar já a peça. Tô dirigindo aqui, gravando aqui, mais pra mostrar o barulho aí, pra vocês poderem entender onde nós vamos chegar, tá? Então galera, esse vídeo aqui é sobre o reparo da marcha do câmbio do Ford Cargo 816, 1119. Vou mostrar pra vocês a peça que vai ter que trocar. Então galera, quando eu troquei, aquela vez que eu fiz o vídeo, eu troquei essa peça aqui, tá? Então, ela vai, com certeza aí quem tem Ford Cargo sabe, ela é colocada assim, né? Na parte do câmbio lá, tem um caninho no meio aqui e ela fica assim, ó. Aí a marcha faz esse jogo aqui. Achei que era ela. E essa aqui já é nova. Quando eu compro sempre de dois. Que se der um problema uma vez vai dar de novo. Então, pra não ter problema, essa aqui é novinha, zerada. Não usou. Coloquei, fiz aquele vídeo lá e não resolveu o meu problema, tá galera? O barulho aumentou. Eu até achei que tinha problema na peça. Falei, meu, vou trocar a peça de novo. Eu tenho a antiga, que tá guardada, e tenho essa aqui que eu coloquei uma nova lá na marcha e comprei esse jogo novo. Falei, meu Deus. Bom, fazendo uma análise, falei, pô, é o de cima, né? Se não é o de baixo, é o de cima. Aí eu comprei esse reparo aqui, galera. É esse aqui que tá fazendo barulho. Porque são dois, né? É esse daqui, né? Que vai mais embaixo. E esse aqui que vai mais em cima. Eu vou abrir ele aqui, tá? Pra gente olhar. Apesar que aqui já dá pra vocês verem, tá vendo? Esse daqui eu vou abrir pra ficar melhor. Infelizmente não vai dar pra passar o código pra vocês, que veio quebrado aqui, ó. Mas é da alavanca aí, ó, do câmbio, né? Da marcha, né? Do Ford Cargo. Com certeza essas borrachas aqui já deve estar gasta lá. Vamos abrir pra ver? Então galera, o que vem nesse kit de reparo? Vem a tampinha, né? Olha como que é o negócio, ó. Ele fica se movimentando, tá vendo? Ó. Provavelmente isso aqui já desgastou. Isso daqui. E não tá justo, deve estar batendo, né? Mas é a peça, tá vendo? Ó. BR Company. Aparentemente uma peça boa. Plástico duro. E vem essa tampa. E o anelzinho aqui pra colocar lá. Eu vou fazer um vídeo, né, fazendo a troca dessa peça, né, até para mostrar para vocês. E eu conversando com outros amigos que tem Ford Cargo aí, realmente, quando não é a bucha, essas aqui de baixo, né, e as de cima. Então o que eu recomendo para vocês? Na internet já vende esse kit aqui completo, tá? Vende esse reparo aqui e esse daqui. Já vem o kitzinho completo. Você compra lá por 160, 140 reais. Tem outros lugares muito mais barato. Mas precisa ver, o Ford hoje está com grande problema de peça, né? Então às vezes não dá para você ficar esperando, né?
Então, primeiramente eu comprei esse jogo. Eu falei pra vocês que eu compro de 2. Eu vou procurar alguma dessa aqui, que essa aqui não é original. Lembrando pra vocês, não é original, mas como tá tremendo demais, eu não vou esperar. Eu já vou fazer a troca. Eu já vou estar fazendo a troca, porque o barulho é muito alto aqui dentro do caminhão. Vocês, no vídeo depois eu vou olhar para ver se saiu o barulho. Então já vou trocar. Agora eu vou em busca de uma original, vou fazer um pedido tal, para deixar guardado, né? Esse caminhão, para vocês poderem ter ideia, os dois reparos foi trocado com 250 mil quilômetros rodado, né? Então eu sei como eu vou ficar mais 2 anos com esse caminhão, 3 anos. Provavelmente vai dar problema de novo. Então eu já compro de 2, já tem a peça, deu um probleminha, se já troca, né? Eu preciso trocar mais um outro negócio que eu vou mostrar pra vocês também, um terminal ali, que a borracha tá desgastando. O meu mecânico já me mostrou, depois eu vou mostrar pra vocês. Então é isso, galera. O valor que eu paguei aqui foi até caro, tá? Eu paguei no kit aí R$140. Esse aqui eu acabei comprando no Mercado Livre. Eu falei com o cara falou que me mandava de motoboy pra mim. Aí eu acabei tendo que comprar no Mercado Livre aí, porque o barulho tava ensurdecedor. Eu falei, meu, tinha que comprar mais caro, infelizmente. Porque vocês viram o barulho aí. Cara, tá dando raiva andar com o caminhão. Então a gente já tá providenciando a troca. E quando eu fazer a troca desse reparo aqui, que eu não vou trocar esses dois aqui não. Eu vou trocar só esse maior aqui. Vou mostrar pra vocês aí. Vai ficar um vídeo bem legal mesmo. Vou fazer uma nova troca aí desse. Como eu fiz de um, eu vou mostrar do outro. Que esse aqui é fácil. Esse aqui é mais complicado, tá, galera? Esse daqui é mais difícil aí de você trocar. Mas vamos fazer um vídeo aí pra nós ficar atento aí, quem tem Ford Cargo aí. Beleza, galera? Mais um vídeo do Ferinha aí. Espero ajudar vocês em alguma coisa aí. Quando tiver um barulho desse, não vai fazer igual eu, de comprar só esse kit de reparo. Esse reparo, né? Compra logo o kit, já troca os dois, né? Já tá ali desmontando, já troca os dois, resolve o seu problema. Vamos que vamos. Beleza, galera? Deixa o like pra nós aí. Se inscreva no canal. Tamo junto. E valeu. Até o próximo vídeo aí, galera. Fiquem com Deus aí. Fui!